Oi, amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje vou trazer uma dica muito bacana que é como tirar o sal do bacalhau. Gente, tá incrível, vale a pena assistir o vídeo até o final. Gente, eu comprei 300 gramas para poder fazer uma outra receita. Então, esse daqui, assim, eu começo a tirar essa casquinha aqui, a pelezinha dele, né? Porque geralmente vem com escama, né? Então eu não gosto de estar fervendo junto. Ó. Mas pra quem for comprar em bastante quantidade, é o mesmo processo, tá? Agora eu vou estar lavando para tirar aquele sal que fica por fora. Lava bem lavadinho, né? E agora eu vou colocar para ferver. Jogo uma colherzinha de sal. Para quem vai fazer de 1 quilo ou mais, pode colocar 2 colheres para cada quilo. Deixe ferver durante 2 minutinhos. Ponho para escorrer. Agora é só desfiar. E tem que ter bastante cuidado porque tem muita espinha, gente. Então, vocês catam bastante mesmo. Cada espacinho não deixa passar não, porque é um perigo, né? Espinha. Uma espinha, Deus me livre. Então, vamos evitar. Ó, aqui, ó. Já tem uma, tá vendo? Porque elas são branquinhas, da mesma cor do bacalhau, então fica meio complicado para achar. Então vai ter que ser com a mão mesmo, catando mesmo. Prontinho, gente. Aí agora eu coloco com água fervendo para tirar todo o excesso do sal. E não vai sair aquele o sabor do bacalhau, gente. E essa água vocês também podem estar aproveitando para cozinhar batata, outra coisa que quiser, né? Vou dar uma mexidinha. Separei uma peneirinha. Vou coar o bacalhau. Vou dar uma amassadinha aqui para poder sair escorrer o restinho da água que ficou. E pronto, gente. Ficou sem sal nenhum e o gosto continua. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Desde já agradeço. Fiquem com Deus e até a próxima.